Fala, inscritos! Muito bem! Neste vídeo eu estarei apresentando para vocês o Top 10 Parte 1, os 10 vídeos sensacionais do Instagram que eu escolhi carinhosamente para vocês. Primeiro vídeo, olha aí o cover do Michael Jackson fazendo o passinho do Michael Jackson na faixa de pedestre. Na época que ele era vivo, o pessoal ia loucura no show quando ele fazia isso. Legal! Número 2, vejam só que criatividade, pessoal. Aí, ó, pessoal que tem problema aí que não pode subir a escada, vejam só que aparelhagem, hein? Eu gostei demais deste vídeo, muito legal. 3, vejam só o show que este pavão está dando, pessoal. Abrindo suas lindas penas, né? Que coisa linda da natureza. Só Deus mesmo para criar um animal lindo, maravilhoso como este, não é, pessoal? Que show, hein? 4. Vejam a defesa desse goleiro que deixou todo mundo doido. Olha só, ó, cambalhota de novo. Pum! Fantástico! 5. Vamos ver o que esse rapaz vai fazer com essa garrafa. Ó, ó, ó. Que show! Jogou a garrafa dentro do caminhão de lixo com habilidade. 6. Olha o gato fazendo uma malhação. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 abdominais. Número 7. Vamos ver o que esta artista está fazendo. Olha só, fazendo uma estrada com uma maravilhosa noção de distância. Fez um túnel lá embaixo. Agora arriscando aí o asfalto, fazendo a montanha. Maravilhoso o desenho, lado direito aí, o que está fazendo? Vamos dar uma olhada, ah, os postes com os fios aí de energia elétrica. Fez também lá embaixo, lá no céu, né, os pássaros. Lado esquerdo, deixa eu ver, o que está fazendo aí? Ah, as árvores, que desenho maravilhoso, parabéns! Número 8, o que esse cachorro está aprontando? É o quê? Um tatu aquilo ali? O cavalo foi cheirar também, ih, tomou uma lambada da tartaruga e saiu correndo! Número 9, olha só os pontinhos que esta artista também está fazendo, colorido. O que está aprontando aí, hein? É, parece que são cabeças, pessoas em círculo, né? De mãozinhas dadas. Olha só que fantástico, gente. Que perfeição. Parabéns por este lindo desenho e união. Número 10, o último. Ah, que bonitinho. A galinha aí colocando a asinha em cima do cachorrinho. Que legal, né? E também agora você vira de cavalo. Qual dos 10 vídeos você gostou mais, hein? Comente aí, por favor. E é claro, não deixe de se inscrever no canal, tá bom, pessoal? Olha lá, clique no sininho e todas. Vamos lá, compartilhe aí com o pessoal, comente também. Teça seus comentários aí o que você achou desses vídeos, né? Qual que você gostou mais, por favor. Deixe o like no vídeo e não vai se esquecer. E muito obrigado por sua audiência!